está vendo a imagem de perto assim, mas isso é feito de lentes potentes, de zoom, que aproximam a imagem. Na verdade, o microfone que tem numa lente como essa, numa câmera como essa, está bem distante. A gente está tentando ali uma forma de captar mais de perto o som, e a impressão que a gente tem é que o próprio presidente eleito já notou que não adianta ele fazer o discurso se não for captado, porque ele começou, mas parece ter parado ali, né? Sim. Essas imagens são ao vivo de São Paulo, da Avenida Paulista. Você vê aqui ao vivo na Globo. E a expectativa é pelo momento em que o presidente eleito, Luiz Inácio Lula da Silva, vai ter condições de fazer um discurso para ser ouvido pela multidão, para ser ouvido não só na Avenida Paulista, mas para que a palavra dele ecoe por todo o país. É isso que se espera nesse momento. Vai ser o primeiro discurso dele ali para a multidão, né? Pra gente começar, eu vou a liberdade de falar um pouco aqui. Você em casa deve estar na mesma expectativa que a gente aqui. A gente falava de vários ineditismos nesse segundo turno. Um outro para observar aqui é o candidato derrotado no segundo turno não reconhecer no mesmo dia a derrota e cumprimentar o adversário, se não fosse por outro motivo, Bonner, para agradecer os mais de 58 milhões de votos que Jair Bolsonaro teve neste segundo turno. Pelas informações que o nosso repórter trouxe de Brasília, para quem não estava assistindo ainda há pouco, aparentemente o presidente Jair Bolsonaro já se recolheu, as luzes do Palácio da Alvorada já estavam apagadas, sinal de que ele já se recolheu para dormir, e então a expectativa de um pronunciamento hoje realmente já não existe mais para todos os profissionais de imprensa que estão ali diante do Palácio da Alvorada em Brasília. Nós vimos isso de agora a pouco, por volta das 10 horas da noite, com as luzes do Palácio da Alvorada se apagando. E a apuração da TV Globo é de que o presidente Jair Bolsonaro já se recolheu. Portanto, não há nenhuma previsão de manifestação do presidente da República sobre o resultado dessa votação. Aqui, no entanto, em frente ao Palácio da Alvorada, a imprensa nacional e internacional continua posicionada e mobilizada na expectativa de um pronunciamento que, como eu disse, não há nenhuma, pelo menos por enquanto, Bonner. Em São Paulo temos a situação aí se definindo. Provavelmente o pessoal da equipe técnica desse caminhão deve estar sob uma pressão. Você imagina a correria que deve estar lá dentro. Cadê o som do microfone que o Brasil quer ouvir? E um mar de gente dos dois lados. Na verdade, de todos os lados. Eleito, vendo que não dá para fazer o discurso, porque ele não vai ser ouvido, temos um problema de som ali, ele está fazendo uma espécie de périplo dentro do caminhão mesmo. Tour pelo caminhão. Vai para um lado, vai para o outro, esse lado agora o outro. Para acenar para as várias direções aí da multidão. É muita gente. E muita gente emocionada.